Até a fila. Vamos! Eu!
cabeça. Essa aí foi N. Só vou dar uma respirada. Se nós aprender a contar, já é um começo, jogar depois. Só pra você ver se o cara tá ganhando ou perdendo, né? Não, se pegar na rede. Nossa, tu sente que tá trabalhando. Agora ficou 15 aqui? 30, não, tá 30 a 0 pra eles. Vamos, eles erraram os dois lá já. Ah. Eles erraram, mas deu certo.
birra. Eu ia falar que era dentro, cara. Eu achei que era dentro isso daí. E foi? Agora que eu tô. Quem quiser ganha. Ganhou o ponto ou ganhou o meio? Não, ganhou o jogo de agora ali. 7, se não me engano. Isso é 7, né? 40 a 40? Eu esperava mais. Tá 3x3 em geral. Tô agregado 3x3. Aqui foi um pontado de pizza. Só que os dois iguais. Não. Nossa, aquela escadinha eu não consegui baixar. Não, é, isso. Vai ter 6. Ah, mas dá um montão, pelo amor de Deus. 4x3, cara. Vem, Cacadu! Eu achei que ia acabar agora, cara. Não, vai longe. Chama o jogo para o Oi,
cara da vida no chão. 3-5, mais um eles ganham. Pô, oh, mais um negócio. O cara não precisa pra jogar. Mas os magrão sacaram só no, nesse verde. Todas, todas dando verde. Os caras evitam sacar o Gustavo e jogaram o Gustavo. Você ia desperto? Bola, filha! Que bola, cara! Vamos! Vamos!